vocês, seus doidos. Tudo bom? Olha eu aqui mais uma vez na tomada, mostra o barulho novo. Acabei de trocar o escapamento. Vocês vão ver aí que eu vou mostrar pra vocês o vídeo. E agora tá com barulhinho. Não sei se vai ficar bom pra sair no vídeo, mas tá com barulhinho bom agora, hein? Mega Motos. Não sei como é que tá o barulhinho, mas espero que esteja bom. Não ficou forte como eu achei que ia ficar, mas também não ficou fraco, né? Dá pra brincar, né, família? Barulho. Com medo da civil? O cara tá com medo? Tem medo da civil? Tá vendo? Aperte o play. Tá vendo? Tá em choque. Liga pro Batman. O bagulho é só grau. Choque, galera, fala aí. Aperte o play aí. Tá em choque, chama o Batman. Dá pra escutar a ronqueira aí? Galerinha, aí pessoal, vai deixando o seu like e mostra aí no vídeo, se inscreve no canal aí pra ajudar o pai e vamos que vamos. Hoje de manhã levou quase aqui na Blitz, estava tendo logo cedo aqui. Vai estar postado aí no vídeo aí. Então pessoal, vai se inscrevendo aí no canal aí, ó, aí embaixo aí, ó. Aperta esse botãozinho vermelhinho e se inscreve no canal. A moto tá fumando mais do que o poderoso chefão. Faltou ele dar ré ali no meio, aí ficava bonito, hein? Dá uma passada na BA pra ver os manos.
Mostrar o escapamento pros manos que tá fazendo barulho. Agora tá fazendo um barulhinho, né? Então tá. Hã? Não, ainda não cheguei a olhar não. Cheguei a olhar ainda não. Ah, daqui a pouco. Daqui a pouco você pode olhar que vocês estão na filmagem. Hã? Ah. Sei. É, eu vou trocar ideia com ele. Beleza, demorou. Deixa eu ir lá, rapaziada. Valeu, hein? Valeu, os manos da BA. Marcola. Moleque monstro que deu uma força aí pra pegar o travadorzinho. Estamos aí. Estamos fazendo barulho. Então é isso, pessoal. Forte abraço. Vai se inscrevendo aí no canal. Deixa seu like. E é isso aí.